Um atleta comprou barras de proteína para fazer seus lanches entre as refeições. Ele comprou barras de quatro sabores: doce de coco, pasta de amendoim, Romeu e Julieta e trufa de maracujá. Ele colocou essas barras em quatro potes, cada pote contendo as barras de um mesmo sabor. No pote 1, colocou-as com o sabor de doce de coco. No pote 2, as com sabor de pasta de amendoim. No pote 3, as com sabor Romeu e Julieta. E no pote 4, as com sabor de trufa de maracujá. Num certo dia, ele verificou que o pote 1 continha 12 barras, das quais 3 haviam passado do prazo de validade. O pote 2 continha 8 barras, das quais 2 haviam passado do prazo de validade. O pote 3 continha 9 barras, das quais 3 haviam passado do prazo de validade, e o pote 4 continha 15 barras, das quais 5 haviam passado do prazo de validade. Escolhendo aleatoriamente um dos potes e retirando-se ao acaso uma barra de proteína desse pote, a probabilidade de que essa barra esteja com prazo de validade vencido é de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Muito bem, o que o enunciado pede? Ele pede uma probabilidade. A probabilidade de que essa barra esteja com prazo de validade vencido. A gente está trabalhando com quatro potes. Vamos calcular essa probabilidade. A gente pode proceder da seguinte maneira: para a escolha do primeiro pote, existe uma probabilidade de 1/4. Mas, além de escolher o primeiro pote, você deve verificar nele uma barra com prazo de validade vencido. Então, veja só: ele verificou que o pote 1 continha 12 barras, das quais 3 haviam passado do prazo de validade. Então, 3 em 12. 3 é o numerador e 12 é o denominador. Para a escolha do pote 1, existe uma probabilidade de 1/4. E em seguida, nesse pote, para que você tenha uma barra com prazo de validade vencido, você tem 3 dozeavos e a gente multiplica. Em seguida, o que pode mais acontecer? Pode ser que isso ocorra, ou, então eu completo aqui com mais, ocorra o quê? O segundo pote seja o pote escolhido. Então, o segundo pote ele também tem uma probabilidade de 1/4, tá? Mas como que é a configuração do segundo pote? O pote 2 continha 8 barras, das quais 2 haviam passado do prazo de validade. Então, 2 em 8. E a gente procede com esse mesmo raciocínio. O pote 3 ele tem uma probabilidade de 1/4 de ser escolhido e, logo em seguida, qual é a probabilidade de você tirar ali uma barra com prazo de validade vencido? Vamos ver. O pote 3 continha 9 barras, das quais 3 haviam passado do prazo de validade. Então, 3 em 9. E, finalmente, o último pote, o pote 4, ele tem uma probabilidade de 1/4 também. O pote 4, ele continha 15 barras, das quais 5 haviam passado do prazo de validade. Então, 5 em 15. Beleza, pronto. Agora é só calcular o valor dessa expressão numérica que a gente calcula a probabilidade pedida. A gente está calculando a probabilidade de que, uma vez escolhido um pote, desse pote seja retirada uma barra com prazo de validade vencido. Como a gente tem quatro potes, apareceram aqui quatro parcelas. E agora é só somar todas elas para que a gente calcule o resultado final. É claro que a gente vai tentar simplificar antes para facilitar os cálculos. Por exemplo, temos aqui 3 em cima e 12 embaixo. Eu posso simplificar. Tanto 3 como 12 são divisíveis por 3. 3 dividido por 3 é 1, 12 dividido por 3 é 4. Então, o que sobrou em cima? 1 vezes 1, que é 1, e embaixo, 4 vezes 4, que é 16. O que mais a gente tem em seguida? Vejamos. Aqui, tanto o 2 como o 8 são divisíveis por 2. 2 dividido por 2 é 1 e 8 dividido por 2 é 4. Então, aqui temos 1 vezes 1 em cima, que é 1 mesmo, e embaixo, 4 vezes 4, que é 16. Ótimo, vamos em frente.
Aqui dá para simplificar? Dá também. Temos 3 no numerador e 9 no denominador. Tanto 3 como 9 são divisíveis por 3. 3 dividido por 3 é 1, 9 dividido por 3 é 3. O que sobrou então? No numerador, 1 vezes 1, que é 1, e no denominador, 4 vezes 3, que é 12. Aqui está. E vamos em frente, só falta mais uma partezinha aqui. Aqui também podemos simplificar, né? O 5 dividido por 5 é 1, o 15 dividido por 5 é 3. O que sobrou então? No numerador, 1 vezes 1, que é 1. No denominador, 4 vezes 3, que é 12. Podemos agora adicionar todas essas frações. Para fazer essa adição de frações, eu vou lembrar que o MMC, o menor múltiplo comum a 16 e 12, é 48. É claro, existem várias formas de adicionar frações. Veja só essa: 48 dividido por 16 é 3, 3 vezes 1 é 3. 48 dividido por 16 é 3, 3 vezes 1 é 3. 48 dividido por 12 é 4, 4 vezes 1 é 4. 48 dividido por 12 é 4, 4 vezes 1 é 4. Aqui está. Com o que a gente vai ficar? Veja só: 3 mais 3, 6. 6 mais 4, 10. 10 mais 4, 14. Então ficamos com 14 no numerador e 48 no denominador. Fração essa que a gente pode simplificar. Tanto o numerador como o denominador são divisíveis por 2. 14 dividido por 2 é 7, 48 dividido por 2 é 24. Então a probabilidade procurada é 7 24avos. O item correto é o item C de casa. Fim de ano é tempo de estar com a família e amigos para confraternizar e também é uma data escolhida por muitas pessoas para reformar a casa e deixar o cenário de acordo com o evento. Um professor de matemática resolveu fazer uma reforma na pintura de sua residência para a confraternização de fim de ano. Ele propôs o seguinte problema para o pintor que contratou para fazer o serviço. Uma lata com capacidade igual a 50 litros está totalmente cheia, contendo, além de tinta, 2 litros de solvente. Deseja-se acrescentar mais solvente para se obter uma mistura com 20% de solvente. Para isso, será necessário retirar X litros da mistura inicial. Então, X satisfaz a expressão se. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente fale sobre x. X deve satisfazer uma dessas relações. Qual? Vamos determinar agora. Quais são as informações que a gente tem? Nós sabemos que a lata tem capacidade igual a 50 litros, está totalmente cheia, contendo, além de tinta, 2 litros de solvente. Vamos anotar essas informações. A capacidade da lata é de 50 litros. Ela está totalmente cheia. Ela tem 2 litros de solvente, aqui está, e, consequentemente, a quantidade de tinta na mistura é 48 litros. Então a gente tem essa proporção. Em cada 50 litros da mistura, 2 litros são de solvente e 48 litros são de tinta. Deseja-se acrescentar mais solvente. Eles querem acrescentar mais solvente. Mas como é que eles vão acrescentar solvente se a lata já está completamente cheia? Para poder fazer isso, será necessário retirar X litros da mistura inicial. Aí eles vão acrescentar depois solvente para que a mistura passe a ter 20% de solvente. Então, para poder acrescentar solvente, eles vão retirar X litros da mistura e depois completar a mistura só com solvente, de maneira que a quantidade de solvente passe a ser 20% do total. Então, vamos raciocinar aqui. Inicialmente, você tem 50 litros dentro da lata, dos quais 2 litros são de solvente e 48 litros são de tinta. Esses valores seguem essa proporção, 50, 2, 48. Eu posso, por exemplo, dividir todos esses valores por 50 para obter a quantidade de solvente e tinta em cada 1 litro dessa mistura. Se eu dividir 50 por 50, eu tenho 1.
Dividindo 2 por 50, eu posso representar assim na forma de fração. Dividindo 48 por 50, eu posso representar na forma de fração. O que essa linha aqui significa? Significa que inicialmente, em cada 1 litro da mistura, 2 cinquentavos correspondem a solvente e 48 cinquentavos correspondem a tinta, tá? Mas e daí? Eu quero retirar X litros para que eu possa entender melhor. Agora eu vou multiplicar todos esses termos aqui por X. Uma vez X é X. Quando eu multiplico 2 sobre 50 vezes X, eu tenho 2 cinquentavos de X. Quando eu multiplico isso aqui por X, eu tenho 48 cinquentavos de X. O que essa linha aqui significa? Ela significa que quando você retira X litros da mistura, você está retirando 2X sobre 50 de solvente e 48X sobre 50 de tinta. Então, você está retirando essa quantidade aqui de solvente. Inicialmente, a quantidade de solvente é 2 litros. Quando são retirados os X litros, para a gente ganhar espaço ali dentro da lata, quando são retirados esses X litros, nós estamos retirando 2 sobre 50x litros de solvente. Então, a gente está retirando 2 sobre 50x litros de solvente. Aí, você retirou esses x litros da mistura, né? Ficou um espaço lá vazio de x litros. Aí, você vai acrescentar mais x litros, você vai completar, vai acrescentar mais x litros só de solvente. Então, isso aqui é a quantidade de solvente depois de fazer a retirada e depois completar de novo só com solvente. Então, isso aqui é a quantidade de solvente depois das duas ações. Nessa primeira ação aqui, ó, quando você retira X litros da mistura, você está retirando essa quantidade de solvente. Depois você completa a mistura colocando mais X litros só de solvente. Então, isso aqui é a quantidade final de solvente. E quanto que deve ser a quantidade final de solvente? Ela deve ser 20% da mistura. 20% de 50 é 1 quinto de 50. 1 quinto de 50 é 10. Resolvendo essa equação, eu vou calcular o valor de x e, consequentemente, vou poder marcar o item correto. Vamos resolver essa equação agora. Eu vou apagar aqui para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo para acompanhar novamente. Para lidar com essa equação, eu vou multiplicar os dois membros da equação por 50, porque aí vai cancelar esse 50 aqui. 2 vezes 50 é 100, aqui está. Quando eu multiplico isso aqui por 50, esse 50 morre, sobra só menos 2x. Quando eu multiplico aqui por 50, eu fico com mais 50x. E do outro lado, como eu estou multiplicando por 50, 10 vezes 50 é 500. Pronto. 50x menos 2x é 48x. E do outro lado, ó, eu vou jogar esse 100 para lá, vai ficar o quê? 500 menos 100. Então, ficamos com 48x igual a 500 menos 100, isto é, 400. Consequentemente, x vai ser igual a quanto? 400 sobre 48. Esse 48 que está multiplicando, eu jogo para o outro lado, dividindo. E a gente pode simplificar. Por exemplo, a gente pode dividir o numerador e o denominador da fração por 8. 400 dividido por 8 é 50. 48 dividido por 8 é 6. A gente ainda pode simplificar um pouco mais dividindo o numerador e o denominador por 2, né? 50 dividido por 2 é 25. 6 dividido por 2 é 3. Então, a quantidade x de litros retirados da mistura para fazer todo esse processo corresponde a 25 terços de litros. 25 terços é aproximadamente 8,33. É só dividir 25 por 3. Então, são retirados da mistura aproximadamente 8,33 litros. Sendo assim, o item correto é o item D de bola. Ele diz que x é maior que 8 e menor que 8,5. Um professor de matemática planejou uma viagem para participar de um congresso internacional de matemáticos numa determinada cidade onde há um hotel com acomodações A e B. Ele pagou antecipadamente X reais pelas diárias na acomodação A.
que cobrava R$ 110 por dia. Ao chegar no hotel, ele optou pela acomodação B, que cobrava R$ 100 pela diária, pois percebeu que, assim, ele poderia ficar mais 2 dias hospedado neste hotel. Sabendo que, além dos X reais já pagos, ele ainda gastou R$ 150 por dia com alimentação e que não houve outras despesas, a quantia que esse professor gastou nesse hotel é um número compreendido entre... Aí você tem os itens. Pause o vídeo e tente resolver. Eu sou o professor Demóclis Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga a quantia que esse professor gastou nesse hotel. Ele pagou antecipadamente X reais pelas diárias na acomodação A, que cobrava R$ 110 por dia. Vamos dizer que inicialmente ele planejava passar N dias hospedado. Inicialmente ele ia passar N dias hospedado. Ele ia ficar nessa acomodação A, que cobrava R$ 110 por dia. Então, inicialmente, ele ia pagar quanto? Se ele fosse passar N dias, N vezes R$ 110, ok? Então, eu posso escrever N vezes R$ 110, ou 110 vezes N, isso também vai me dar o total que ele ia gastar inicialmente. 110 vezes N é o total que ele ia gastar, que corresponde a esses X reais aqui, tá? Já coloquei um igual ali, você vai já entender o porquê. Ao chegar no hotel, ele optou pela acomodação B, que cobrava apenas R$ 100 pela diária, pois percebeu que, assim, ele poderia ficar mais 2 dias hospedado neste hotel. Em vez de ficar N dias, ele decidiu ficar N mais 2 dias. Porque ficando na acomodação B, ele ia pagar um pouco mais barato e no total ia sair o mesmo valor. Por isso, 110 vezes N é a mesma coisa que 100 vezes N mais 2. Por quê, professor? Eu vou explicar. Ele ia passar N dias, mas ele percebeu que se ficasse na acomodação que era só R$ 100, ele poderia passar N mais 2 dias. Espero que tenha dado para entender. Esse N representa a quantidade de dias. Inicialmente ele ia ficar N dias, ia pagar cada dia R$ 110, então 110 vezes N é o total que ele ia pagar. Esse total, inclusive, ele está chamando de X. Aí ele percebeu que se ficasse na acomodação mais barata, que era só R$ 100 por dia, ele ia poder ficar mais 2 dias. Então isso aqui é o mesmo X. Essas duas expressões são iguais. Resolvendo isso aqui, eu determino o valor de n. O n vai me dar o número de dias inicialmente. Na prática, ele ficou n mais 2 dias, tá? Aí eu vou ver quanto que ele gastou só com hospedagem. Além disso, a gente vai ter que acrescentar o quê? Ele gastou R$ 150 por dia com a alimentação e não houve outras despesas. Então, vamos lá, vamos executar o nosso plano. Resolvendo a equação, eu determino n, que é o número de dias que ele ia passar inicialmente. Lembre-se que na prática ele passou N mais 2 dias. Aí eu vou saber quanto que ele gastou com a acomodação. Além disso, sabendo a quantidade de dias que ele passou hospedado, a gente vai poder ver quanto que ele gastou com a alimentação. Foi R$ 150 por dia. Aí somando tudo, a gente vê o gasto dele todo no hotel, tá? Então vamos resolver a equação. Eu vou repetir o primeiro membro da equação. E eu vou realizar a distributividade aqui. 100 vezes N, 100N. Agora, mais o quê? 100 vezes 2, 200. Esses 100N que eu tenho do lado direito da equação, eu vou jogar para o outro lado, vai com sinal negativo. Então, menos 100N. Do lado direito, vai sobrar apenas o 200. Aqui está. Agora, 110N menos 100N é apenas 10.
Então, 10N é igual a 200, de onde a gente pode concluir com muita tranquilidade que o N vale quanto? 200 dividido por 10, que é 20. Então, inicialmente, ele ia passar 20 dias, mas na prática, ele passou N mais 2 dias. Ele passou 22 dias. Ele ficou 22 dias na acomodação que custava R$ 100 por dia. Então a gente já tem tudo para fazer o cálculo total do quanto ele gastou. Ele passou 22 dias na acomodação que era só R$ 100 por dia. Além disso, em cada um desses 22 dias, ele gastou R$ 150 de alimentação, cada um. Por isso que eu multiplico bem aqui. Então agora é só fazer essas continhas para ser feliz. 22 vezes 100 é 2.200, ele gastou R$ 2.200 com acomodação. E 22 vezes 150, quanto que é? É exatamente 3.300, se você precisar, verifique. Sendo assim, no total, quanto que ele gastou? 2.200 mais 3.300, ele gastou no total R$ 5.500. De tal maneira que o item correto é o item E. Ele gastou entre R$ 5.300 e R$ 5.900, porque ele gastou R$ 5.500. A contabilidade para empresas é um fator primordial para controlar o patrimônio, coletar dados para serem transformados estrategicamente em procedimentos e ações que direcionam a tomada de decisão do negócio. Além de ser extremamente importante o fator de análise do lucro e prejuízo da empresa. Considere que, para fazer a contabilidade das empresas de seus clientes, o faturamento mensal de um contador era igual a R$ 16.000. Considere ainda que o valor cobrado pelo contador seja o mesmo para cada cliente. Que esse contador tenha adquirido, após campanha de divulgação de seus serviços, 10 novos clientes e dessa forma, mesmo dando um desconto de R$ 50 para cada cliente antigo e novo, o faturamento mensal tenha subido para R$ 18.900. Com base na situação descrita acima, é correto afirmar que, antes da referida campanha, o valor cobrado de cada cliente antigo era de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver, acompanhe agora uma resolução. O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga, com base na situação descrita, é correto afirmar que antes da referida campanha, o valor cobrado de cada cliente antigo era de quanto? Bom, antes da referida campanha, o faturamento mensal do contador era de R$ 16.000. E a gente vai considerar que o valor cobrado pelo contador era o mesmo para cada cliente. Então, antes da campanha, vamos imaginar que ele tinha N clientes. Ao dividir R$ 16.000 por N, dividindo o valor do faturamento mensal pela quantidade de clientes que ele tinha antes, você tem o valor pago por cada cliente. É isso que a gente quer saber, o valor cobrado de cada cliente antigo. Isso aqui é antes da campanha. Depois da campanha, o que aconteceu? Surgiram 10 novos clientes. A quantidade de clientes passou de N para N mais 10. E o faturamento passou de 16 mil para R$ 18.900. Eu vou anotar bem aqui, R$ 18.900. Então, quando você divide o faturamento mensal pela quantidade de clientes, você tem o valor pago por cada cliente. Esse valor pago por cada cliente aqui é depois de um desconto, exatamente. Antes, os clientes antigos pagavam esse valor aqui. Aí houve um desconto de quanto? Ele disse, o desconto foi de R$ 50. Então, subtraindo aqui, ó, 50, a gente tem uma igualdade, exatamente. Resolvendo essa equação, eu encontro o valor de N, que é a quantidade de clientes antigos. Aí eu calculo 16 mil dividido por N e respondo o que se pede. Ele pede o valor cobrado de cada cliente antigo, isso antes da campanha.
Então, é só resolver essa equação agora, determinar o valor de n e dividir 16.000 por n. Vamos resolver a equação. Eu posso imaginar que tem um denominador 1 bem aqui, pois todo número dividido por 1 é ele mesmo. Em seguida, eu vou operar com essas frações. Veja só, o MMC entre n e 1 é o n, n dividido por n é 1, uma vez 16.000, está aqui 16.000. Agora, n dividido por 1 é n, e n vezes menos 50 dá menos 50n. Do outro lado, eu vou só repetir. Agora eu tenho uma igualdade de frações, eu posso multiplicar em cruz e igualar os resultados. Por um lado, eu vou ter 18.900 vezes n, que é 18.900n. Por outro lado, eu vou ter 16.000 menos 50n. Tudo isso vezes n mais 10. Pronto. Eu vou repetir o primeiro membro da equação e vamos agora trabalhar usando distributividade. 16.000 vezes n, 16.000n, 16.000 vezes 10 dá 160.000. Agora, menos 50n vezes n, menos 50n ao quadrado. E menos 50n vezes 10 dá menos 500n. Pronto. Eu posso dividir os dois membros da igualdade por 10. Fazendo isso, eu corto um zerinho daqui, aqui, aqui, aqui e aqui. Vejamos o que sobra. 1.890n igual a 1.600n mais 16.000 daqui, menos 5n ao quadrado daqui, menos 50n daqui. Pronto. Agora eu vou apagar algumas coisinhas. Se você precisar, volte o vídeo, ok? Eu vou deixar anotado bem aqui no cantinho que o que a gente quer calcular é 16.000 dividido por n. Qual que é o valor disso? Isto é, qual é o valor cobrado de cada cliente antigo, né? Antes da campanha. Então eu vou apagar isso aqui para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo. E eu vou continuar com a equação a partir desse ponto aqui. Eu vou trazer menos 5n ao quadrado para o primeiro membro da equação e lá eu vou ter apenas 5n ao quadrado, mudando o sinal, tá? Do lado esquerdo da igualdade, no primeiro membro, já tenho mais 1.890n. Aqui está. Eu vou trazer esses 1.600n para o lado esquerdo da igualdade, para o primeiro membro, então vai vir menos 1.600n. O que mais? Vou trazer esse cara aqui, menos 50n, para o lado esquerdo, para o primeiro membro da igualdade, ele vai vir mais 50n. E vou trazer esse aqui também, mais 16.000. Vou levar para o primeiro membro da igualdade, vai vir menos 16.000. Como eu transportei todos esses aqui, o segundo membro da igualdade vai ficar apenas com zero. E vamos continuar trabalhando. Vou ficar aqui com 5n ao quadrado. Agora eu vou reduzir esses termos em n. Veja só. Temos aqui 1.890n menos 1.600n. Isso dá 290n. Com mais 50n daqui, vai me fornecer quanto? Para em 290n mais 50n vai dar mais 340n. Beleza? Temos também aqui menos 16.000. Eu vou colocar bem aqui, menos 16.000. Tudo isso igual a zero. Vou apagar isso aqui, eu não preciso mais. E tem como a gente deixar essa equação aqui ainda mais simples. É só dividir os dois membros da equação por 5. Veja só com o que a gente vai ficar. 5n ao quadrado dividido por 5 dá simplesmente n ao quadrado. O que mais nós temos? 340n dividido por 5 é muito fácil. É só tirar esse zerinho e multiplicar por 2. Tirando o zerinho fica 34, multiplicando por 2 fica 68. Então, mais 68n. E aqui, dividindo por 5, a gente tira um zerinho e multiplica o que sobra por 2. Então, menos 1.600 multiplicado por 2 vai dar menos 3.200. Tudo isso igual a zero. Pronto. Eu vou apagar isso aqui para ganhar espaço. Se você precisar, volte o vídeo. Eu vou transportar essa nossa equação para cima. Aqui está bom. Agora é só resolver essa equação polinomial do segundo grau, que a gente pode determinar o valor de n e calcular a fração aqui que a gente queria desde o início. Como é que eu vou fazer isso? Existem várias técnicas, eu vou utilizar soma e produto das soluções. Já que o coeficiente de n ao quadrado aqui é 1, temos 1n ao quadrado,
Fica fácil se a gente utilizar soma e produto das raízes. A soma das raízes deve ser igual ao oposto do valor do B. O oposto de mais 68 é menos 68. E bem aqui eu vou colocar o produto das raízes. Deve ser igual ao valor do C, que é menos 3.200. Isso porque o coeficiente do termo n ao quadrado vale 1, tá? É só pensar em dois números cuja soma seja menos 68 e cujo produto seja menos 3.200. Com uma certa experiência, é fácil até você pensar nos números menos 100 e 32. Tem que ter experiência. Por quê? Porque menos 100 mais 32, veja, é menos 68. E menos 100 vezes 32 é menos 3.200. É fácil. Então, resolvendo assim por soma e produto, você tem que ter uma certa experiência. Você sabe que o n, sendo a quantidade de clientes antigos, não pode ser negativo, então essa solução está eliminada. A quantidade de clientes antigos é 32. Aí, para concluir o problema, é só você dividir 1.600 por 32. Fazendo essa divisão, você vai encontrar exatamente 500. Se você precisar, verifique. Então, o valor cobrado de cada cliente antigo antes da campanha era de R$ 500. E o item correto é, portanto, o item C. O Dia das Crianças é comemorado anualmente em 12 de outubro no Brasil. Esta data celebra os direitos das crianças e dos adolescentes, ajudando a conscientizar as pessoas, os pais em especial, sobre os cuidados necessários durante esta fase da vida. O Dia das Crianças coincide com o Dia de Nossa Senhora de Aparecida, que é feriado no país. Tradicionalmente, os adultos costumam oferecer presentes ou proporcionar atividades especiais de entretenimento aos mais jovens para comemorar esta data. Para presentear seus filhos no Dia das Crianças, Paulo fez um saque em um caixa eletrônico que emitia apenas cédulas de 10, 20 e R$ 50. E em seguida, foi a três lojas nas quais gastou toda a quantia. Sabe-se que para fazer os pagamentos de suas compras, em uma das lojas ele usou todas e apenas cédulas de R$ 10. Em outra, usou todas e apenas cédulas de R$ 20. E na última, todas as cédulas restantes de R$ 50. Considerando que, ao fazer o saque, Paulo recebeu 51 cédulas e que gastou quantias iguais nas três lojas, o valor total do saque que ele fez foi de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser saber dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga o valor total do saque que ele fez. Muito bem, o que nós sabemos? Nós sabemos que ele fez esse saque em um caixa eletrônico que emitia apenas cédulas de 10, 20 e R$ 50. E em seguida foi a três lojas nas quais gastou toda a quantia, tá? Então vamos representar por x a quantidade de cédulas de R$ 10. Vamos representar por y a quantidade de cédulas de R$ 20 e vamos representar pela letra Z, imagine só, a quantidade de cédulas de R$ 50. Muito bem. Sabe-se que para fazer os pagamentos de suas compras, em uma das lojas, ele usou todas e apenas cédulas de R$ 10. A gente está imaginando que ele sacou X cédulas de R$ 10. Ele usou todas elas. Então, ele gastou na primeira loja X vezes R$ 10, que é o mesmo que 10 vezes X. Então, isso aqui é o que ele gastou na primeira loja. Em outra loja, ele usou todas e apenas cédulas de R$ 20. Então, na segunda loja, ele usou todas as cédulas e só cédulas de R$ 20, tá?
Como a gente está imaginando que ele sacou Y cédulas de R$ 20, ele gastou na segunda loja Y vezes R$ 20, que é o mesmo que 20 vezes Y. Aqui está. Isso é o que ele gastou na segunda loja. Na última loja, todas as cédulas restantes de R$ 50. A gente está imaginando que ele sacou Z cédulas de R$ 50. Então, na terceira loja, ele gastou Z vezes R$ 50, que é o mesmo que 50 vezes Z. A ordem dos fatores não altera o produto. A gente deve considerar que, ao fazer o saque, ele recebeu 51 cédulas. Isso é o mesmo que dizer que X mais Y mais Z é igual a 51. O total de cédulas é 51. Também devemos considerar que ele gastou quantias iguais nas três lojas. Então, 10x é igual a 20y, que é igual a 50z. O que ele pede é o valor total do saque que ele fez. Ele pede, então, que a gente some, né? 10x mais 20y mais 50z. Quanto que é isso? É o que a gente vai determinar agora. Veja só, já que 10x é igual a 20y, que é igual a 50z, esses valores são todos iguais. Vamos dizer que eles são todos iguais a uma certa constante k. Sendo assim, a gente pode dizer o seguinte: x é igual a quanto? Já que 10x é igual a k, x é igual a k sobre 10, k dividido por 10. Agora o y. Já que 20y é igual a k, então y é igual a k sobre 20. Aqui está. Finalmente, já que 50z é igual a k, podemos dizer que z é igual a k sobre 50. E a gente pode utilizar isso para resolver o problema, você vai já ver. Porque a gente sabe que x mais y mais z é igual a 51. Só que o x é k sobre 10. Aqui está, o x é k sobre 10. E o y? O y é k sobre 20. Vamos colocar bem aqui, k sobre 20. E o z? O z é k sobre 50. Aqui está, k sobre 50. Tudo isso, x mais y mais z, x mais y mais z, deve ser igual a 51. Então é só igualar a 51 aqui e resolver o problema. Eu vou utilizar uma técnica que consiste na aplicação do MMC. O MMC de 10, 20 e 50 vale 100. Então, vou colocar um denominador 100 aqui e outro bem aqui. Aí a gente faz o seguinte: 100 dividido por 10 é 10, 10 vezes k é 10k, aqui está. 100 dividido por 20 é 5, 5 vezes k é o que eu escrevo aqui em cima, 5k. 100 dividido por 50 é 2, e 2 vezes k eu escrevo aqui em cima, 2k. E do outro lado, não tem denominador? É como se o denominador fosse 1. 100 dividido por 1 é 100, e 100 vezes 51 dá 5.100. Como temos denominadores iguais aqui, a gente pode cancelar. E o que sobra? Do lado esquerdo, 10k mais 5k mais 2k é igual a 17k. E do lado direito, o que sobra é apenas 5.100. Já que 17k é igual a 5.100, o k vale 5.100 dividido por 17. Fazendo a continha, você vai encontrar exatamente 300. Já que o k é 300, isso significa que ele gastou R$ 300 em cada loja. Se ele gastou R$ 300 em cada loja, ele gastou no total 3 vezes R$ 300, isto é, ele gastou R$ 900. Já que ele gastou R$ 900, o item correto é o item E de elefante. A figura abaixo mostra uma obra de arte construída usando-se dois trapézios idênticos com lados paralelos, identificados como trapézio A e trapézio B. Aí você tem a figurinha aqui. O comprimento de cada lado do trapézio B é 4 vezes o comprimento do lado correspondente no trapézio A. O artista pintou o trapézio A de azul, enquanto a parte interna do trapézio B
e externa ao trapézio A foi pintada de amarelo. Se a área do trapézio A é de 1 metro quadrado, podemos afirmar que a área da região pintada de amarelo é em metros quadrados igual a. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga a área da região pintada de amarelo em metros quadrados. O que nós sabemos? Nós sabemos que temos ali trapézios idênticos. Na verdade, eles são trapézios semelhantes, ok? Bom, sabemos que o comprimento de cada lado do trapézio B, o comprimento de cada lado do trapézio B, é 4 vezes o comprimento do lado correspondente no trapézio A. Beleza, a gente também sabe que a área do trapézio A é de 1 metro quadrado. Bom, isso nos permite escrever uma proporção aqui muito especial. Veja só, aqui em cima eu vou colocar os dados do trapézio B e aqui embaixo eu vou colocar os dados do trapézio A. Como assim? Um lado no trapézio B é 4 vezes o comprimento desse mesmo lado no trapézio A. Então, se um ladozinho aqui no trapézio A medir x unidades, no trapézio B ele vai medir 4x. Ok, então isso aqui é uma comparação de comprimentos, de segmentos. Quando eu levo isso aqui ao quadrado, quando eu levo essa razão ao quadrado, eu posso comparar aqui do outro lado com as áreas. Lembre-se que aqui em cima eu estou colocando os dados do trapézio B e aqui embaixo os dados do trapézio A. A gente sabe que a área do trapézio A é de 1 metro quadrado. Qual que vai ser, então, a área correspondente no trapézio B? Vou representar essa área por A índice B aqui. Então, não precisamos desses parênteses. Um lado do trapézio B está para um lado do trapézio A ao quadrado, assim como a área do trapézio B está para a área do trapézio A, porque são figuras semelhantes, não idênticas, semelhantes, ok? Com base nisso, o que que a gente pode afirmar? Bom, esse x aqui vai embora com esse x, fica desse lado aqui apenas 4 ao quadrado, que é 16. Então ficamos com 16 igual a quanto, hein? Do outro lado, a área do trapézio B dividida por 1 vai dar a área do trapézio B. Como podemos afirmar que a área do trapézio B é, portanto, 16 metros quadrados? Fica fácil determinar a área da região pintada de amarelo, porque a área da região pintada de amarelo é justamente a área do trapézio B, que é esse maior aqui, menos a área do trapézio A, que é esse menorzinho. A área do trapézio B é 16 metros quadrados, menos a área do trapézio A, que é de 1 metro quadrado. Então, determinamos que a área pintada de amarelo é 15 metros quadrados. Então, o item certo é o item C. O Brasil elegeu um número recorde de mulheres e negros, homens e mulheres, para a Câmara dos Deputados nas eleições do dia 3 de outubro de 2022. A partir de 2023, quando os novos escolhidos assumirem os mandatos, a Câmara terá 91 deputadas federais e 135 parlamentares negros, pardos ou pretos, segundo a denominação do IBGE. Será a maior representação da história em ambos os casos. Em 2018, foram eleitas 77 deputadas federais e 124 parlamentares de cor preta e parda. Comparando os dados apresentados das eleições de 2022 e de 2018, é correto afirmar que nas eleições de 2022 houve um aumento de aproximadamente. Aí você tem os itens, pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Vamos começar organizando os dados em uma tabela. Observe. Agora veja só: em 2018 foram eleitas quantas deputadas federais? Essa informação está bem aqui. Em 2018 foram eleitas 77 deputadas federais, beleza? E em 2022? Foi dito no início que a partir de 2023,
Quando os novos escolhidos assumirem os mandatos, a Câmara terá 91 deputadas federais, que foram eleitas em 2022. Então, 91 bem aqui. Beleza? E sobre os parlamentares negros? Em 2018, foram eleitos 124 parlamentares de cor preta ou parda. Então, em 2018, foram eleitos 124. E em 2022, foi dito bem aqui, 135 parlamentares negros. Então, nos dois casos, houve aumento e a gente quer saber justamente quanto que foi esse aumento em forma percentual. Vamos lá! Existem várias formas de realizar esse tipo de cálculo. Veja só uma delas agora. Aqui passou de 77 para 91, então a primeira conta que eu faço é 91 menos 77 para determinar o quanto que aumentou, o valor absoluto, né? Fazendo a continha de menos, vemos que aumentou 14. Beleza, e como é que eu calculo a porcentagem? Bom, aumentou 14 e antes era 77. Para expressar em porcentagem, é só multiplicar ainda por 100%. A gente pode simplificar esses cálculos, percebendo que 14 é divisível por 7 e 77 também, né? 14 dividido por 7 é 2, 77 dividido por 7 é 11. Então a continha fica assim: 2 vezes 100, 200, tudo isso sobre 11, e isso já vai me dar o resultado na forma de porcentagem. Vamos ver quanto que é. Eu tenho que dividir 200 por 11, vou fazer a divisão aqui no cantinho. Feita a divisão, a gente encontra aproximadamente 18,1. Então, aproximadamente 18,1%. Ok, isso faz com que a gente possa eliminar os itens C, D e E. Podemos dizer que o aumento no número de deputadas federais corresponde a 18,1%, aproximadamente 18. Então, ficamos aqui com o item A ou com o item B. Eu vou guardar esse resultado aqui e nessa coluna a gente tem um aumento percentual aproximado, ok? Eu vou apagar esses cálculos, se você precisar, volte o vídeo para acompanhar novamente. E agora a gente vai fazer a mesma brincadeira, só que com esses números aqui. Passou de 124 para 135. Primeiro eu vou calcular o valor do aumento absoluto, vou fazer 135 menos 124. Essa conta é bem tranquila, o resultado é 11. Aumentou 11, antes era quanto? Antes era 124. Então, 11 sobre 124 é a fração. Para expressar na forma de porcentagem, eu multiplico aqui por 100% e vamos ver com o que a gente fica. 11 vezes 100 é 1.100, denominador 124, e isso aqui já é em porcentagem. Eu posso simplificar, posso dividir em cima e embaixo por 2, isso pode ajudar a gente. 1.100 dividido por 2 é 550. 124 dividido por 2 é 62. Posso simplificar ainda, dividindo por 2 em cima e embaixo. 550 dividido por 2 é 275. 62 dividido por 2 é 31. Isso é o resultado em porcentagem. Agora, para concluir, é só dividir 275 por 31. Vou fazer a divisão aqui no cantinho. Feita a divisão, a gente encontra aproximadamente 8,87. Aproximadamente 8,87%. Então, o aumento aproximado aqui foi de 8,87%. Isso está condizente com o item A, um valor aproximado a 9%, tá? Então, o item correto é o item A de aprovação. O dono de um antiquário restaurou uma de suas obras e estimou que o valor da peça T anos após a restauração é V de T igual a 2.500, que multiplica 1,03 elevado a T, onde T é maior ou igual a zero e menor ou igual a 3. A expressão que corresponde ao valor da peça M meses após a restauração, onde M é maior ou igual a zero e menor ou igual a 36 é. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Vamos lá. A gente tem uma função definida por V de t, que é igual a quanto? 2.500 vezes 1,03, isso elevado a t,
onde T é um valor em anos. E a gente quer trabalhar com uma nova função na qual a variável seja em meses. E aí, como é que vai ficar? Essa quantidade de meses é indicada pela letra M. Observe pelos itens que todos eles preservam o 2.500 multiplicado ali por um certo valor. A maioria deles apresenta 1,03, né? Pronto. A gente sabe que essa expressãozinha aqui funciona para T em anos. Então, a gente quer que esse expoente aqui seja a quantidade de anos, mas aqui eu tenho meses. Como é que eu transformo de meses para anos? Olha, cada ano são 12 meses. Então, para transformar de anos para meses, eu multiplico por 12. Mas para fazer ao contrário, para transformar de meses para anos, eu divido por 12. Então, se o valor que eu tiver aqui for uma quantidade de meses, é só eu pegar essa quantidade de meses e dividir por 12, que aí o que eu tenho aqui vai ser uma quantidade na prática de anos. E a expressão vai continuar valendo. Sendo assim, o item correto é o item E de elefante, pois nele o expoente aqui é indicado como M sobre 12. O número de pessoas em situação de pobreza saltou para 19,8 milhões nas regiões metropolitanas do Brasil em 2021, onde mais de 5 milhões estão ainda abaixo da linha da extrema pobreza. De acordo com dados do Boletim Desigualdade nas Metrópoles, produzido pelo Observatório das Metrópoles da PUC Rio Grande do Sul, em parceria com a Rede de Observatórios da Dívida Social na América Latina, em 2019 e 2020, havia 15,7 milhões e 15,9 milhões de pessoas em situação de pobreza nessas regiões, respectivamente. Analisando os dados apresentados, podemos concluir que, em 2020, houve um aumento de... Aí você tem os itens, pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Eu sou o professor Demócles Rocha. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente fale sobre 2020. Em 2020, houve um aumento. Qual que foi esse aumento? Em seguida, os itens falam sobre 2021. A gente também tem que ver o aumento em 2021. Então, vamos organizar as informações que a gente tem no enunciado para que a gente possa resolver a questão com mais tranquilidade. A gente está falando dos anos de 2019, 2020 e 2021. Vamos para o texto. O número de pessoas em situação de pobreza saltou para 19,8 milhões nas regiões metropolitanas do Brasil em 2021. Então, em 2021, temos aqui 19,8 milhões. Em seguida, mais na frente, o texto diz que em 2019 e 2020 havia 15,7 milhões e 15,9 milhões de pessoas em situação de pobreza nessas regiões, respectivamente. Então, vamos lá. 15,7 milhões em 2019 e 15,9 milhões em 2020, porque temos aqui respectivamente. Então, em 2019, 15,7 milhões, em 2020, 15,9 milhões. Então, sempre houve aumento. E a gente quer expressar esse aumento, em cada caso, na forma de porcentagem. Vamos começar aqui com 2020. Em 2019 era 15,7 e depois passou para 15,9 em 2020. Quando você observa 15,9 menos 15,7, fica claro que o aumento absoluto foi de 0,2 milhões. Esse foi o aumento absoluto. Para poder escrever na forma de porcentagem, existem várias maneiras. Uma delas é você fazer o seguinte. Você pega aqui o aumento absoluto, que foi de 0,2 milhões, escreve como numerador de uma fração. No denominador, você coloca o valor que era antes. No caso, antes era 15,7 milhões.
Então você já tem essa fração, aí você, para escrever na forma de porcentagem, multiplica por 100%. Fazendo esse cálculo aqui, a gente vai encontrar o aumento percentual. 0,2 vezes 100 é igual a 20. Então eu fico no numerador com 20, no denominador com 15,7 e a gente já vai ter isso em porcentagem. Multiplicando o numerador e o denominador por 10, o numerador fica 200. E o denominador fica 157. Isso vai dar o meu resultado na forma de porcentagem. Realizando a divisão de 200 por 157, você encontra aproximadamente 1,27. Então, 1,27% é o aumento aproximado. Os itens que apresentam valores mais próximos disso são o item B, com 1,3%. E o item D com 1,3% também. Os outros itens estão descartados. Para decidir entre o item B e o item D, a gente vai ter que avaliar o próximo aumento. O primeiro aumento aqui foi de aproximadamente 1,3%. 1,27%, 1,3%, tá? Agora vamos avaliar o segundo aumento. De 2020 para 2021, o aumento foi de quanto? Em termos absolutos, a gente vai ter que calcular assim, 19,8 menos 15,9. Fazendo essa continha, você encontra 3,9. Então, o aumento absoluto foi de 3,9 milhões. Aí, eu vou utilizar o mesmo procedimento. Vou colocar uma fração aqui. No numerador, eu coloco o valor do aumento absoluto, de 3,9 milhões. No denominador, eu coloco o valor que era antes. Antes de 2021, eu tenho aqui 2020. E nesse ano o valor era de 15,9. É isso que eu escrevo no denominador. Para escrever já na forma de porcentagem, eu multiplico por 100%. A partir daí é só fazer continhas. 3,9 vezes 100 é 390. Então ficamos com 390 sobre 15,9. Isso vai me dar o resultado na forma já de porcentagem. Multiplicando por 10 o numerador e o denominador. No numerador ficamos com 3.900, no denominador passamos a ter 159. Fazendo essa continha, isto é, dividindo 3.900 por 159, encontramos aproximadamente 24,5. Então, nosso resultado é aproximadamente 24,5%. Sendo assim, o item correto é o item D de dado. Em um determinado concurso, um candidato respondeu corretamente 18 das 20 primeiras questões e também acertou 3 quintos das questões restantes da prova. Ao todo, o candidato respondeu corretamente 2 terços das questões da prova do concurso. Diante dessas informações, podemos concluir que a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato foi de. Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. O que nós sabemos? Inicialmente foi dito que ele respondeu corretamente 18 das 20 primeiras questões. Então vamos considerar o seguinte: ele acertou 18 das 20 primeiras questões e também acertou 3 quintos das questões restantes da prova. Mas ele não disse quantas eram essas questões restantes. Então eu vou representar pela letra N. Essas questões restantes, ok? E aí a gente pode escrever o seguinte: ele acertou 18 das primeiras 20 questões, eu vou anotar bem aqui, ele acertou 18 das primeiras 20, mas ele também acertou 3 quintos das questões restantes da prova. Essas questões restantes, a sua quantidade eu estou representando pela letra N. Então ele acertou ainda 3 quintos de N. Então, essa expressão aqui representa a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato.
Ao todo, o candidato respondeu corretamente 2/3 das questões da prova do concurso. Então, esse valor aqui também corresponde a 2/3 das questões da prova. Quantas questões essa prova tinha? Tem as 20 primeiras questões, mais ainda as N questões restantes. Essa igualdade é verdadeira porque ambas essas expressões representam a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Primeiro, o enunciado diz que ele acertou 18 mais 3/5 das questões restantes. E depois, o enunciado diz que, ao todo, ele acertou 2/3 das questões da prova. Então, essa igualdade é verdadeira. A gente tem aí uma equação que a gente vai resolver agora. Resolvendo essa equação, a gente vai determinar o N, mas o N é só a quantidade de questões restantes após aquelas 20 primeiras. Sabendo o valor do N, aí a gente vai calcular o valor dessa expressão ou dessa daqui, se você achar mais fácil, que aí esse valor vai corresponder de fato à quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Para resolver essa equação, percebendo que aqui temos denominadores 5 e 3, surge a ideia de multiplicar os dois membros da equação por 15, porque aí a gente elimina esses denominadores. Veja só com o que a gente vai ficar. 15 vezes 18 é 270, aqui está. Em seguida, multiplicando essa parcela aqui por 15, veja só, 15 dividido por 5 é 3, e 3 vezes 3 que eu tenho aqui é 9. Então sobra ainda 9n bem aqui. Em seguida, multiplicando essa expressão aqui por 15, a gente pode raciocinar assim: 15 dividido por 3 é 5, e 5 vezes 2 é 10. Então eu fico aqui com 10, que multiplica 20 mais n. Pronto! Agora é só continuar trabalhando e vai dar tudo certo. Eu vou repetir o primeiro membro da equação. E vou utilizar a distributividade aqui no segundo membro da equação. 10 vezes 20 é 200, mais 10 vezes n, que vai me fornecer 10n. Beleza? Subtraindo 200 dos dois membros da equação, desse lado aqui ele some, sobra apenas 10n. Subtraindo 200 daqui, ficamos apenas com 70, mais ainda 9n. Seguindo em frente, subtraindo 9n dos dois membros da equação. Do lado esquerdo, 9n some, quando a gente está subtraindo 9n, fica apenas 70. E do lado direito, 10n menos 9n é 1n. Então, 70 é igual a n, de onde podemos concluir que n vale 70. Então, sabendo o valor de n, que é 70, agora eu vou aqui, substituo e calculo a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato. Vamos fazer isso agora. Temos ali 18 mais o quê? 3/5 de n. Então, 18 mais 3/5 de 70. A gente pode simplificar esses cálculos observando que 70 dividido por 5 é 14. Então, ficamos com 18 mais 3 vezes 14, que é 42. 18 mais 42 é igual a 60. Então, a quantidade de questões respondidas corretamente pelo candidato foi 60. Item correto, item D de dado. A figura abaixo mostra a fachada de um certo chalé no formato de um triângulo equilátero com lado medindo 5 metros. A porta de entrada tem o formato de um retângulo inscrito nesse triângulo, de tal modo que o centroide desse retângulo coincide com o baricentro do triângulo. De acordo com as informações dadas, podemos concluir que a largura da porta é em metros igual a. Aí você tem os itens, pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e apresentarei agora uma resolução. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga a largura da porta em metros. O que nós sabemos?
Sabemos que na figura a gente tem um triângulo equilátero com lado medindo 5 metros. Sabemos que a porta de entrada tem o formato de um retângulo inscrito nesse triângulo, de tal modo que o centroide desse retângulo coincide com o baricentro do triângulo. Bom, quando a gente traça aqui uma diagonal do retângulo e depois a outra diagonal do retângulo, elas se encontram no centro do retângulo e esse centro, de acordo com o enunciado, corresponde ao baricentro do triângulo equilátero. Então, aqui é o centro do retângulo e o baricentro do triângulo equilátero. O baricentro é o encontro das medianas, que em um triângulo equilátero corresponde também ao encontro das alturas. Então, quando eu traço a altura aqui do triângulo equilátero, eu estou traçando também a mediana. Tá? E aqui é o baricentro. Beleza, o baricentro ele divide a mediana em duas partes, de tal maneira que a parte maior é o dobro da parte menor. Eu vou representar a medida da parte menor aqui pela letra A. Então, essa parte maior aqui da mediana, isto é, daqui até aqui, corresponde a 2A. Beleza? Como essa partezinha daqui para cá corresponde a A, então essa outra parte daqui até aqui também corresponde a A, pois esse ponto é o centro do retângulo. Ele divide a altura do retângulo ao meio. Então, como essa parte é A, essa parte aqui também é A. Só que daqui do baricentro até o vértice eu tenho 2A. Como esse pedacinho aqui é A, esse outro pedacinho aqui também é A. Beleza? Isso vai facilitar muitos cálculos. Porque a gente observa que a mediana do triângulo equilátero, que também corresponde à sua altura, tem um valor correspondente agora a 3A. Aí, como eu quero determinar a medida da largura da porta, eu vou observar o seguinte: vamos representar essa medida pela letra X. Eu vou observar que bem aqui, ó, daqui até aqui, eu também tenho essa mesma medida, X, tá? Essa medidazinha bem aqui. Como este aqui é um retângulo, este lado aqui é paralelo a este outro lado aqui, tá? E de tal maneira que esse ângulo aqui, ó, vai corresponder a esse ângulozinho aqui, porque eu tenho essa reta aqui paralela a essa reta aqui, e isso aqui, ó, é uma reta transversal. Então, esse ângulo aqui tem a mesma medida desse. Como a gente sabe que aqui é 60 graus, aqui também é 60 graus. Do mesmo jeito do outro lado, né, galera? Como a gente sabe que aqui é 60 graus, aqui também é 60 graus. E lá em cima, é claro que o ângulo também é de 60 graus. É o ângulo do vértice do triângulo equilátero. O que eu estou querendo que você perceba é que aqui em cima formou-se um triângulo equilátero. Naturalmente, ele é semelhante ao triângulo equilátero maior. E qual que é a razão de semelhança? Observe o seguinte: a altura do triângulo equilátero grande, a altura do triângulo equilátero grande, a gente já viu que corresponde a quanto? A 3A. E a altura do triângulo equilátero menor, você já está vendo que corresponde a 1A. Então, a razão de semelhança é de 1/3. Os segmentos do triângulo equilátero menor correspondem a 1/3 dos segmentos correspondentes no triângulo equilátero maior. Beleza? Mas aí fica muito simples, cara. Porque esse lado aqui do triângulo equilátero menor, ele vai corresponder a 1/3 desse lado aqui do triângulo equilátero maior. Só que o triângulo equilátero maior, a gente já sabe que o lado dele corresponde a 5 metros. Então, x, que corresponde à medida da largura aqui da porta, vai ser 1/3 disso. X vai ser igual a 5 sobre 3. Então, a nossa medida corresponde a 5/3, medida em metros, e o item correto é o item C de casa. Os Jogos Escolares do Ceará têm por finalidade promover ampla mobilização do segmento escolar, incentivando o esporte como forma de inclusão social e estimulando a participação do aluno em atividades esportivas dentro da escola, além de identificar e desenvolver novos talentos esportivos. Para a reforma do ginásio de esporte de uma determinada escola, selecionada para receber os jogos escolares,
foram contratados 24 operários. Eles iniciaram a reforma no dia 18 de abril de 2022, segunda-feira, e executaram 40% do trabalho em 10 dias, trabalhando 7 horas por dia. No final do décimo dia, 4 operários foram dispensados. No dia seguinte, os operários restantes retomaram o trabalho, trabalhando 6 horas por dia e concluíram a reforma. Sabendo-se que o trabalho foi executado nos dois momentos sem folgas em nenhum dia, o dia da semana correspondente ao último dia do término de todo o trabalho é. Aí você tem os itens. Pause o vídeo e tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga o dia da semana correspondente ao último dia do término de todo o trabalho. Nós sabemos que no início foram contratados 24 operários. Vamos anotar: 24 operários. Eles iniciaram a reforma no dia 18 de abril de 2022, isso era uma segunda-feira, e executaram 40% do trabalho em 10 dias. Vamos anotar. Aqui eu vou anotar o trabalho em porcentagem. Eles realizaram 40% do trabalho em 10 dias. E eles estavam trabalhando 7 horas por dia. Então aqui eu vou colocar a quantidade de horas diárias que eles trabalhavam. No caso, 7 horas por dia. No final do décimo dia, 4 operários foram dispensados. No início tinha 24, 4 foram dispensados, sobraram 20 operários então. No dia seguinte, os operários restantes retomaram o trabalho, trabalhando 6 horas por dia, eu vou anotar bem aqui, 6 horas por dia, e concluíram a reforma, isto é, eles realizaram o restante da reforma. Inicialmente eles já haviam feito 40%, então faltava 60% que eles concluíram depois, tá? Aí a gente não sabe quantos dias levou para que esses 20 operários terminassem o trabalho. Eu vou representar essa quantidade de dias pela letra X. Isso aqui corresponde a um problema de regra de 3 composta. Resolvendo, eu vou calcular o X. Posteriormente, eu vou determinar a quantidade total de dias que eles demoraram para realizar a reforma e finalmente eu vou dizer qual foi o dia da semana no qual eles concluíram o trabalho. A gente sabe que eles começaram em uma segunda-feira, né? Bom, vamos lá. Existem várias formas de resolver um problema de regra de 3 composta como esse aqui. Eu vou utilizar uma delas, um algoritmo, uma sequência de passos. Acompanhe. Eu começo colocando aqui uma fração na qual eu vou colocar os termos correspondentes à coluna na qual existe o valor desconhecido, representado por x aqui. Então temos aqui 10 e x. Então vou colocar aqui 10 em cima, o x embaixo. E eu vou ter outras 3 frações multiplicadas. Uma fração para cada uma dessas colunas aí. Eu vou comparar cada uma das grandezas nessas colunas com essa coluna aqui onde tem o x. Se forem diretamente proporcionais, eu mantenho a ordem dos números. Se forem inversamente proporcionais, eu inverto. Veja, por exemplo, operários e dias. Fixado o trabalho a ser realizado e fixada a quantidade de horas que eles vão trabalhar todos os dias, quanto mais operários você tiver, menos dias vão ser necessários para realizar o trabalho. Então aqui são grandezas inversamente proporcionais. Vamos anotar. Comparando operários e dias, eu tenho grandezas inversamente proporcionais. Como são inversamente proporcionais, eu inverto aqui esses dados. Eu coloco o 20 em cima e o 24 embaixo. Agora eu vou comparar dias e trabalho. Fixada a quantidade de operários, fixada a quantidade de horas que eles trabalham todos os dias. Quanto maior for o trabalho, mais dias vai demorar para concluir o trabalho. Então aqui a gente tem grandezas diretamente proporcionais. Como são grandezas diretamente proporcionais, eu mantenho o 40 em cima e o 60 embaixo. Agora eu vou comparar dias e horas. Quanto mais horas por dia eles trabalharem, menos dias serão necessários para concluir o trabalho, de maneira inversamente proporcional. Como são inversamente proporcionais aqui, eu vou inverter. O 6 que estava embaixo eu coloco em cima, o 7 que estava em cima eu coloco embaixo. Pronto. Isso tudo são passos da execução de um algoritmo.
resolvendo assim a gente poupa tempo. Vamos agora resolver essa equação e determinar a quantidade de dias x. Eu vou repetir o primeiro membro da equação e vou trabalhar com o segundo membro fazendo simplificações. Veja, por exemplo, 6 e 60, ambos são divisíveis por 6. 6 dividido por 6 é 1, 60 dividido por 6 é 10. Ainda podemos simplificar. 40 e 24, ambos são divisíveis por 8. 40 dividido por 8 é 5, 24 dividido por 8 é 3. Observe que 20 e 10, ambos são divisíveis por 10. 10 dividido por 10 é 1, 20 dividido por 10 é 2. E para mim já está bom demais assim. Vamos ver o que que sobrou. Em cima, 2 vezes 5 é 10, 10 vezes 1 é 10. Embaixo, 3 vezes 1 é 3, 3 vezes 7 é 21. Prontinho. 10 sobre x é igual a 10 sobre 21, de onde nós podemos concluir com muita tranquilidade que x é igual a 21. No caso, 21 dias. No total, quantos dias eles levaram para concluir a obra? No total, quantos dias eles levaram para concluir a obra? Temos os 10 dias iniciais e mais 21 dias que foram necessários para que os 20 operários restantes concluíssem a obra. 10 mais 21, 31 dias. Então, demorou 31 dias no total para eles concluírem a obra. Eles começaram a obra no dia 18 de abril, era uma segunda-feira. Então, uma segunda-feira foi o primeiro dia de trabalho. E eles demoraram 31 dias para concluir a obra. Agora é só a gente pensar um pouco. Começando com a segunda-feira sendo o primeiro dia, naturalmente o domingo foi o sétimo dia. O 14º dia também foi um domingo. O 21º dia também foi um domingo. É só ir de 7 em 7, né, galera? O 28º dia também foi um domingo. O 29º foi uma segunda-feira. O 30º dia foi uma terça. E o 31º dia, quando tudo acabou, foi uma quarta-feira. É isso aí. O 31º dia, quando a obra foi concluída, foi uma quarta-feira. O item correto é o item D de dado. O gerente de uma padaria observou que o gráfico da relação entre a quantidade de fatias de bolo de chocolate vendidas por dia e o preço cobrado por cada uma delas era uma reta. Ele notou que quando cobrava R$ 6 por fatia, eram vendidas 55 fatias. E quando cobrava R$ 8 por fatia, eram vendidas apenas 25. Certo dia, ele resolveu fazer uma promoção, vendendo cada fatia por R$ 5. A quantidade de fatias de bolo de chocolate vendidas naquele dia foi de... Aí você tem os itens. Pause o vídeo, tente resolver. Acompanhe agora uma resolução. Vamos lá! O que a gente quer saber? A gente quer saber a quantidade de fatias de bolo de chocolate vendidas naquele dia. Em que dia? No dia em que cada fatia foi vendida por R$ 5. O que a gente sabe? A gente sabe que o gráfico correspondente a essa situação é uma reta. A gente sabe que quando ele cobrava R$ 6 por fatia, eram vendidas 55 fatias. E quando ele cobrava R$ 8 por fatia, eram vendidas apenas 25 fatias. Vamos colocar esses dados em um gráfico, vamos representar a situação e resolver o problema. Acompanhe. Eu vou colocar aqui um eixo vertical, nele eu vou representar o número de fatias, e um eixo horizontal, e nele eu vou representar o preço de cada fatia. Veja bem. Ele notou que quando cobrava R$ 6 por fatia, eu vou representar mais ou menos por aqui. Quando ele cobrava R$ 6 por fatia, eram vendidas 55 fatias. Eu vou representar esse valor mais ou menos aqui. E agora a gente já tem um ponto do gráfico. É claro, esse gráfico ele não está em escala, tá? Lembrando que aqui a gente vai ter as fatias e aqui a gente vai ter o preço de cada fatia. Foi dito que quando ele cobrava R$ 8 por fatia, eu vou representar esse valor mais ou menos aqui, R$ 8 por fatia, eram vendidas apenas 25 fatias.
Então, vou colocar esse valor mais ou menos aqui e eu vou marcar outro ponto do gráfico. Pronto. Esse gráfico corresponde a uma reta, algo mais ou menos assim, não é verdade? Beleza. E aí? A gente quer saber a quantidade de fatias de bolo de chocolate vendidas naquele dia em que ele cobrou R$ 5 por fatia. Então, a gente quer saber quando ele cobrou R$ 5 por fatia. Quantas fatias ele vendeu? Vou representar essa quantidade pela letra Y, bem aqui. A gente quer saber o valor de Y, tá? Bom, a partir daqui existem várias formas de resolver o problema. Veja só a forma que eu vou usar. As coordenadas desse ponto são 8, primeiro na horizontal, depois na vertical, né? Então, 8 e 25. As coordenadas desse ponto aqui são 6, aqui, ó, e 55. E as coordenadas desse ponto aqui são 5 e y. Eu quero justamente determinar o valor de y. Existem várias formas de resolver esse problema, tá? Eu vou apresentar uma delas. Eu vou pelo coeficiente angular. Vou utilizar o coeficiente angular da reta. Veja só como é que eu vou fazer isso. Aqui em cima eu vou colocar a diferença das ordenadas. E aqui embaixo eu vou colocar a diferença das abscissas correspondentes, pegando dois pontos conhecidos. Vou trabalhar, por exemplo, com esse ponto aqui e esse. Veja só, diferença das ordenadas, 55 menos 25. Eu vou deixar escrito aqui que é para você entender melhor, tá? 55 menos 25. Aqui embaixo eu vou colocar a diferença das abscissas correspondentes, no caso 6 e 8 aqui, né? Então, aqui embaixo, 6 menos 8. Beleza. Então, isso aqui que eu estou calculando é o coeficiente angular. Quando eu pego a diferença das ordenadas e divido pela diferença das abscissas correspondentes, eu tenho um coeficiente angular. Como esse ponto também está na reta, eu posso utilizar ele e um dos outros dois para calcular a mesma coisa, o coeficiente angular. Então, eu tenho essa igualdade bem aqui, tá? Por exemplo, eu vou utilizar esse ponto agora e esse ponto bem aqui. Veja só, vai ficar em cima a diferença das ordenadas y menos 25, acompanhe, y menos 25, aqui está, e embaixo 5 menos 8. É isso que eu vou escrever agora, bem aqui, 5 menos 8. Pronto. Resolvendo isso aqui, eu determino o valor de y que corresponde à quantidade de fatias de bolo de chocolate vendidas naquele dia. Observe com o que a gente vai ficar agora. Em cima, 55 menos 25 é igual a 30, aqui está. 6 menos 8, repetindo, 6 menos 8 é igual a menos 2, aqui está. Do outro lado, com o que a gente vai ficando aqui? Em cima, eu vou só repetir, y menos 25. E no denominador, 5 menos 8 é igual a menos 3, aqui está. Ótimo! E vamos em frente. Agora eu vou multiplicar em cruz e igualar os resultados. A gente pode fazer isso, né? Por um lado eu vou ter menos 2 aqui, ó, vezes y menos 25, aqui está. E por outro lado eu vou ter menos 3 vezes 30. Eu vou deixar indicado bem aqui. Menos 3 vezes 30. Ótimo! Com o que a gente vai ficar? Está quase terminando. Eu vou ter aqui, ó, menos 2 vezes y, menos 2y. Agora, menos 2 vezes menos 25, mais 50, igual a quanto, hein? Menos 3 vezes 30 dá menos 90. Pronto. Pegando o oposto dos dois lados, o oposto de menos 2y é 2y, o oposto de mais 50 é menos 50. E o oposto de menos 90 é 90. Isso equivale a multiplicar por menos 1 os dois membros da igualdade. Já que 2y menos 50 é igual a 90, 2y é igual a 90 mais 50. 90 mais 50 é 140. Ótimo! E se 2y é 140, é porque 1y vale 70, né? A metade de 140 é 70. Prontinho! Beleza? Então, o item correto é o item A de aprovação. A figura abaixo mostra uma pirâmide quadrangular que será incluída na decoração de um shopping center. Todas as faces da pirâmide ficarão visíveis ao público.
Cada uma das faces será pintada com uma cor diferente dentre sete cores disponíveis. A quantidade de formas diferentes que essa pirâmide pode ser pintada é. Aí você tem os itens. Amigos, eu sou o professor Demócles Rocha e vou apresentar neste vídeo uma análise sobre esta questão que, no meu entendimento, deveria ter sido anulada no vestibular para a Medicina da Unifor 2023.1. Caso você queira compartilhar o seu entendimento sobre esta questão, fique à vontade para deixar um comentário. Vamos lá! O que o enunciado pede? Ele pede que a gente diga a quantidade de formas diferentes que essa pirâmide pode ser pintada. A gente tem sete cores disponíveis, isto é, existem sete possibilidades de escolha para a cor que vai ficar na base da pirâmide. Uma vez feita essa escolha, existem seis outras cores que podem ser utilizadas para pintar as faces laterais da pirâmide. Elas são quatro faces laterais. Então, a gente vai ter que escolher quatro de seis cores disponíveis. Isso seria a combinação de seis elementos escolhidos 4 a 4. Uma vez que a gente escolha as quatro cores para pintar as faces laterais, a gente vai considerar as rotações, as permutações circulares de quatro elementos. E isto corresponde a 3 fatorial. Fazendo esses cálculos, você vai encontrar 630. E este é um valor que não está presente nos itens. Então, o que acontece? Algo de errado não está certo. Tem algo estranho aí. Este foi o resultado que eu encontrei e que meus colegas também encontraram. Se você pensou em uma forma diferente de analisar essa questão de maneira a chegar em um desses itens, por favor, deixe um comentário explicando o seu raciocínio. Eu vou gostar de ver. Porém, no meu entendimento, até agora, essa questão deveria ter sido anulada. Como parte do trabalho de conclusão de curso, um aluno do curso de comunicação social entrevistou 100 pessoas no campus onde estuda. As pessoas foram perguntadas se usavam a rede social A, a rede social B ou nenhuma delas. As respostas colhidas foram dispostas na seguinte tabela. Aí aqui você tem o total de pessoas. As pessoas que usam a rede social A, 87. Que usa a rede social B, 73. Nenhuma delas, 12 pessoas. A porcentagem das pessoas entrevistadas que usam ambas as redes sociais A e B é de. Aí você tem os itens, pause o vídeo, tente resolver. Eu sou o professor Demócles Rocha e neste vídeo apresentarei uma resolução para esta questão. Se você apoia esta iniciativa, deixe o seu like. Se quiser ficar sabendo dos nossos próximos vídeos, inscreva-se no canal e acione o sininho das notificações. Vamos lá! Vamos começar colocando aqui o nosso diagrama. Aqui dentro vão ficar as pessoas que usam a rede social A, aqui as pessoas que usam a rede social B, aqui fora quem não usa nenhuma delas. Bem aqui na interseção estão as pessoas que usam as redes sociais A e B. O problema pede justamente a porcentagem das pessoas entrevistadas que usam ambas as redes sociais A e B. Eu vou representar o número de pessoas que usam as redes sociais A e B por X. A gente sabe que 87 pessoas usam a rede social A. Então, bem aqui vão ficar 87 menos X, porque aqui, ó, nessa região ficam as pessoas que usam somente a rede social A, ok? Beleza. Agora, aqui, pessoas que usam a rede social B. No geral, a gente tem 73 pessoas que usam a rede social B, mas aqui já tem X. Então aqui nessa região vai ficar 73 menos X, porque aqui ficam as pessoas que usam somente a rede social B, nessa regiãozinha aqui. Se você observar o total, aqui você vai ter 73 pessoas, ok? Do lado de fora, que não usam nenhuma das redes, temos 12 pessoas. Então, bem aqui. Se a gente somar todos esses valores, a gente vai obter 100, já que a pesquisa foi feita com 100 pessoas. Vamos fazer isso agora. A gente vai começar aqui com 87 menos x mais, bem daqui, 73 menos x mais ainda 12 daqui. Tudo isso é igual a
Sim, ótimo, vamos lá. Eu observo que menos x daqui morre com mais x daqui. Eu vejo também que 87 mais 73 vai me fornecer 160. Aqui está. Vou repetir aqui, ó, menos x mais 12, tudo isso igual a 100. Beleza? Com o que a gente vai ficar em seguida? Veja só. A gente tem bem aqui 160 mais 12, e isso vai nos fornecer 172. 172 menos esse x aqui vai ser igual a 100. Então, fica fácil concluir que x vale 72, não é verdade? Por que, professor? Ora, 172 menos 72 é igual a 100. Então, x é igual a 72. 72 pessoas usam as redes sociais A e B. Nós temos 72 pessoas de um total de 100 pessoas entrevistadas. Isso é o mesmo que 72%. Portanto, o item correto é o item E de elefante. Está na hora de dizer que este vídeo foi feito de coração para te ajudar. Se ele te ajudou e você quiser me ajudar de volta, deixe um comentário com uma carinha sorrindo, compartilhe o vídeo. Para aulas particulares de matemática comigo, professor Demóclis Rocha, em Fortaleza, no Ceará. O telefone é 987265376. A gente fica por aqui, um abraço e até a próxima. Tchau!